Beleza, foi. Ah, tá sumido, hein? Boa, rapaz do céu! Tem tempo, hein? Como você tá? Beleza? Tá friozinho, né? Nossa senhora! Se minha luva já tá furada, eu tenho que botar outro por baixo. Eu tô dirigindo igual um cozinheiro. Não, mas fica sem tato, né? Não gosto disso não, velho. Essa aí é a que é trocadinho melhor, mas eu tô sem tato nenhum, velho. É, exatamente. Eu vou tirar, não deu muito certo não, velho. Duas ficou muito ruim. Aqui, olha só aí. Fora do lado. Ah, pô, eu falo, tem um que quer arranjar problema de manhã, pô. Ai, caraca. Aí, 400. Eita, nós, hein? Pilota mal, hein? Putz, grilo! Eita, merda, emocionou, velho! Ai, caraca, velho! Caraca, deixa o cara desse gravado, velho! Putz, grilo, velho! Ai, meu Deus do céu! Ô, oh, mas é que tá gravando? Tá gravando, velho! Ih, eu vou colocar esse cara mesmo pra aparecer, vou ficar famoso. Tá gravando. Ai, caraca, eita, velho. Ah, mas tu não viu o XTZ, não, né? Ai, cara, eu filmei isso, velho. Frita pega você de. Bora, puxa o bonde. Bom trabalho, tamo junto. Ah, então tá, obrigado. Mano, racha! É isso aí, rapaziada! Não sei se vocês viram ali uma certa emoção. Mais cedo, na hora que tá vindo pra cá, o cara emocionado. Pensei que ia fazer merda com aquela XTZ, velho. Eu só tava um bocadinho mais atrasado, andando um bocadinho mais. E o cara já pegou o ar na emoção. Não ficou satisfeito de ver uma Falco tomando.
E 15 dias que... Eu acho que era XTZ, velho. Não era malandro aquilo lá, não. Não é possível. Era XTZ. E tomou também. Eita! Seus polícia! Rapaziada, já deixa aquele likeão. O like já vale só pela emoção do maluco lá. Cara, se emocionou bonito, velho. Ih, tô falando apagado. O que acontece? Muita gente não sabe, né, velho? Mas tem gente que nem conhece tornado, às vezes. E às vezes pega e dá uma desdenhada e tudo mais, tá ligado? Tipo, no que moto que é e tal. E... ah, vai, o maluco tá com frio ali. Aí acaba que fica nessa, de não vai, não vai, não vai. Bora que vamos então, rapaziada. Aquele ali, rapaziada, pra quem lembra, coloquei nem sexta. Aquele ali, pra quem lembra, foi o que andou na minha tornada, rapaziada. Trabalha naquela loja ali, mano. Vitão. Trabalhei naquela loja ali e foi que andou na minha moto ali, que tinha uma moto antes. Até o vídeo vai estar passando em cima da reação dele andando na 300. E aí toda vez que passar ele tem que cortar um girozinho, né? Olha os tiros. Joga na ladinha? Porque eu quero entrar pra direita, velho. Ah! Bora que eu também quero pra direita, Uno! Bora, bora! Ai! Eita, caraca! Pensei que aquela chita ia arrancar comigo, o cara olhou tanto, tanto, tanto. Ih, rapaz, carreta! Abriu fazer a curva e a carreta. Esqueci até que ia falar, rapaziada. Fiz mais esse vídeo aqui por causa da emoção do maluco, velho. Na hora que eu vi que ele emocionou, eu falei, rapaz, vou deixar gravando. Fugiu do buraco, né? Ai, água. Rapaziada, já volto. Voltemos. Pera, uma negacinha ali rapidinho, hein? Mano, tô com medo que atrás não parece ser água mais não. Olha só, tô parecendo ser óleo, mano. Pessoal da Antônio. Só começa a assustar com os pá pá pá. Deixa aquele likeão, rapaziada. O cara vai saindo e bota a cara, né? Tipo, dane-se. Opa, não vou fazer barulho não, que é ambulância, né, velho?
A gente não sabe aí que tá. Ui, cara, o que tá acontecendo? Vamos evitar fazer barulho. Tá passando devagar, tá com. Com certeza tá com gente aí dentro. Vamos de boa. Tá gravando, tá gravando. Rapaziada, já deixa aquele like. Se inscreve no canal pra dar aquela moral na gente, cara. Segue aí no Instagram se. Se quiser, né? Pra trocar uma ideia lá, que é mais próximo, mais fácil responder. Ó, falei que ia entrar aqui. Aqui espaço é de boa. Não fazer muito barulho que não tem necessidade, né? Ó, o reflexo. É isso aí, rapaziada. Finalizar ali, só dar uma puxadinha ali, velho. Que eu tô com uma saudade de levantar essa moto, velho. Nem sei se você faz isso mais, pra te falar a verdade. Joga a polada aqui. Parece kickshifter, né? Não é kickshifter não, é tornadão braba. Dá uma puxadinha aqui na frente pra vocês. Você vê se tá com freio? Arrastou, tá com freio. Rapaz, tinha tempo, hein? Ricardo, que foi trocar de marcha, velho? Eita, que carreta. Ah, tá, o que eu passei. Ah, baixou. Muito tempo sem mandar, rapaziada. Não esquece tanto não. É isso aí, finalizar o vídeo. Já estendi demais, cara. Ah, velho. Não foi, né? Tá frio. Eu não mando há muito tempo, vocês podem observar no canal. Evitando um bocado. Mas sim, rapaziada. Finalizar o vídeo por aqui, como sempre. Quase sempre a mesma rota. Tô sem tempo, estou fazendo coisa por fora. Então eu venho aqui devagarzinho trazendo conteúdo pra vocês. Às vezes são uns rolezinhos. Vai variando. Pra manter o conteúdo aí, manter aquele vídeo semanal, certo, rapaziada? Então não perde aí, toda semana sai vídeo novo. Quem tá junto tem muito tempo aí, só agradeço demais. Quem tá chegando também, brigadão. E é isso aí, rapaziada, finalizar o vídeo por aqui. Hoje não teve muito conteúdo sobre a tornada, né? Foi mais usual aí. Tem long time também, né, cara? Senão não sobra muita coisa, porque tem que... Um vídeo de informação, outro vídeo de rolê e vai seguindo, né? Certo? Aquele abraço, rapaziada. Fui. Quinta, caraca. Sexta? Eita, caraca. Pô, aí foi desnecessário. Fui.